Neymar comemorando aniversário em Paris e ele recebeu uma declaração de amor com direito a beijão, é, Fabiola. Porque voltou com tudo com aquela ex-namorada dele, a Bruna, não a Marquezine, a Bruna Biancardi. Ele comemorou aniversário com os amigos, essa namorada aí, né, que ele voltou recentemente, num restaurante chique lá em Paris, 31 anos o Neymar. Poxa. Aí tava o filho dele, o Davi Luca, o Falcão, o Messi, olha lá, os amigos e a namorada num restaurante lá em Paris. E ele tá fazendo 31 anos e o pessoal ainda continua chamando ele de Menino Ney, né? Menino Ney tem 31 já, hein? Ele, já tem 31. Então, agora ele já entra numa fase que a carreira dele agora, fisicamente, futebolisticamente, né, Lombardão? Cai, começa aquela... a cair. Só que agora, se começa a cair na Europa, aí vai ter Estados Unidos pra jogar, tem os Emirados Árabes pra jogar. Esse cara ainda vai ganhar muito dinheiro ainda, você não tem a dúvida. Já ganhou, né? Você acha que ele não vai conseguir ser o melhor do mundo? Não, não, eu duvido que seja. Se não, mais não, tempo. Você acha que eu errei nas minhas previsões? Há muito tempo. Errou! Você acha que eu tenho errado nas minhas previsões? De vez em quando. Vamos lá, Lombardão. Ê, Fabiola Heipert. Seguinte, menino Ney. Você viu? E ela deu um beijão nele? A Bruna fez declaração de amor. É, aquele beijo desentupidor de pia. Desentupidor de pia. Você acha que ele casa dessa vez? Eu acho que agora tá sério esse namoro, porque eles tinham terminado, ele andou dando as ciscadas dele, ela não sei com quem que ela ficou, mas agora voltaram, né? Lombardão, você gosta do beijo Ela é mais bonita que a Bruna Marquezine. Lombardão, você gosta do beijo desentupidor de pia? Não, eu gosto do beijo chope. Sabor chope, Lombardão. Beijo sabor chope. Um beijinho. Sabor chope. Enquanto isso, Neymar, Tatal, continua bloqueada na rede social dele. É mesmo? É, não tenho conseguido nem dormir direito. Por causa disso. A Judite vai falar com o menino Ney. Você sabe que eu não quero fazer inveja pra vocês, né, mãe? Eu não ia falar, mas vou falar. Fala. Eu fui convidada pra ir. Pra ir? É, só que eu falei... No aniversário dele? É, ele me chama de tchutchuco. Tchutchuco não, tchutchuca. Ou tanto faz. Aí eu falei, não, se os meus amigos não forem, eu também não vou. Isso, eu não vou, eu não me misturo nessa história. Então ele pegou e falou, não precisa vir mais. Vamos lá.